Esse óculos, a visão fica perfeita. Bom dia, colegas vereadores, vereadoras. Bom dia especial a você que está nos acompanhando nesse momento. Nesse primeiro momento, quero agradecer a Deus pela nossa existência, pela nossa vida, por nos permitir vivenciar mais um momento desse com vocês, de uma sessão ordinária. Então, nosso agradecimento a Deus. E em nome desse grandioso Deus que nos protege, que eu declaro aberta a sessão, passando a palavra para a segunda secretária fazer a leitura da ata da sessão anterior. Bom dia, minha presidente. Bom dia ao nosso segundo presidente Geraldo Veríssimo de Oliveira, que está aqui nos acompanhando, em substituição a Flávio Henrique de Oliveira. Aos nossos meninos da equipe técnica, João, Frank Hiller, Wellington, os nossos vereadores que estão aqui nos acompanhando, ao povo de São Gonçalo do Amarante, que se não está assistindo agora, vai assistir daqui a pouco. Hoje eu vim toda trabalhada no vermelho, em homenagem à minha presidente Valda, que adora um vermelho. O guarda-roupa dela é igual o da Mônica. Só tem a lixa todinha de roupa vermelha, viu? Lá em casa é tudo rosa e ela é tudo vermelha. E hoje eu vim em homenagem, certo? Agradecer a Deus pela oportunidade de hoje estarmos aqui, finalizando a nossa semana legislativa de sessões. Agradecer a Deus pelo aniversário da nossa vereadora Aninha Siqueira e da sua irmã Micleide. Aninha hoje veio toda trabalhada no rosa em minha homenagem. Fiquei muito feliz, fui ali dar os parabéns, ela está toda trabalhada no rosa. Pedi que Deus dê discernimento e saúde, é o que a gente pede de mais importante na vida da gente. Além da presença de Deus, é que a gente tenha saúde. A maior riqueza hoje, nos dias de hoje, é a saúde. Eu desejo para ela saúde, discernimento. Essa vida pública da gente não é fácil. Dizer à minha amiga Rayuri a mesma coisa. Estou com saudade de você. Você está aí online, mas eu estou doida para lhe dar um abraço, certo? Sinto sua falta, viu, nega? Quando eu vejo qualquer coisa ali lá, já lembro de você. E agradecer a Deus pela manhã de hoje, pela saúde de todos. Estamos aqui enfrentando firmes e fortes essa pandemia, sem perder ninguém. Desejar os meus sentimentos a Paulo aqui da Câmara, que acaba de perder a sua irmã. Que Jesus conforte o seu coração. E dizer que a nossa vacina agora já chegou aos 25 anos. Daqui para o final do mês chega aos 18 anos e a gente imuniza toda São Gonçalo do Amarante, para que a nossa vida volte ao normal. Desejar também saúde e uma recuperação rápida ao nosso prefeito Paulo Emídio. Dizer que tenho colocado nas minhas orações e que Deus está do seu lado. Você é um homem guerreiro, vai dar tudo certo, já deu tudo certo. E você não vai precisar parar de trabalhar nenhum dia, porque o Senhor vai estar botando a mão sempre. És um guerreiro. E eu venho aprendendo que a gente precisa passar sempre por dificuldade. Tudo é permissão do Senhor, porque tudo tem um aprendizado, tudo tem uma lição para a vida da gente. Nem que seja para a gente sair mais forte ou mais temente a Deus. Ata da 47ª sessão ordinária da Câmara Municipal de São Gonçalo do Amarante, primeiro período legislativo da 15ª legislatura. Aos 3 dias do mês de agosto de 2021, às 9h35, reuniram-se de forma remota os senhores presidentes Maria Erivalda, primeiro secretário Flávio Henrique, segunda secretária Márcia Soares e os demais vereadores. Clóvis Júnior, Edson Valban, Elaine Dantas, Régia, Carlinhos de Serrinha, Geraldo Veríssimo, Getúlio Maciel, Nazareno Tavares, Aninha Siqueira, Raimundo Mendes, Raimundo Nonato, Tarcísio Fernandes, Tiago Soares e Valesca Rayuri. Eu quero só meu soco. Com a palavra, presidente, em nome de Deus, declarou aberta a sessão. Em seguida, passou a palavra para a segunda secretária, que fez a leitura da ata da 46ª sessão ordinária realizada em 29 de julho de 2021, a qual foi aprovada em única votação por unanimidade de votos. Dando continuidade aos trabalhos, a presidente passou a palavra para o primeiro secretário, que fez a apresentação do material da ordem do dia. Projeto de Lei 75 do Poder Executivo, 142 de Aninha Siqueira, 146 de Valesca Rayuri, 147 de Márcia Soares, 149 de Márcia Soares, 150 de Valesca Rayuri, 153 de Márcia Soares, 157 de Valesca Rayuri e 158 de Edson Valban. 159 de Raimundo Nonato, 160 de Valesca Rayuri, 162 de Raimundo Nonato, 185 de Valesca Rayuri, 186 de Márcia Soares, 187 de Tarcísio Fernandes, 188 de Raimundo Nonato, 189 de Aninha Siqueira. Indicação 58 de Valesca Rayuri, 59 de Márcia Soares, 60 de Aninha Siqueira.
Projeto de lei 185, 186, 187, 188, 189. Indicação 58, 59 e 60 foram apresentadas e encaminhadas para a Procuradoria Jurídica e para a Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final. Projeto de lei 190 de Edson Valban. Projeto de lei 190 foi retirado de pauta a pedido do vereador propositor. De start foi encaminhado para a primeira secretaria para as devidas providências. Projeto de lei 65 de Raimundo Nonato. 73 de Raimundo Nonato. 125 de Edson Valban. 127 de Raimundo Nonato. Projeto de lei 65, 73, 125 e 127 foram arquivados, consoante os pareceres da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final. Destaques foram encaminhados para a primeira secretaria para as devidas providências. Requerimento de número 784 de Raiuri Protásio, 785 de Raimundo Mendes, 786 de Carlinhos de Serrinha, 787 de Geraldo Veríssimo, 789 de Raimundo Nonato, 788 de Raimundo Nonato, 789 de Clóvis Júnior, 790 de Valda Siqueira, 791 de Tarcísio Fernandes, 792 de Getúlio Maciel, 793 de Márcia Soares, 795 de Elaine Dantas, 796 de Régia, 797 de Nazareno Tavares, 798 de Flávio Henrique, 799 de Geraldo Veríssimo e 800 de Aninha Siqueira. Requerimento 794 de Edson Valban. Primeiro secretário explicou a respeito do requerimento 794 de Edson Valban, solicitando a retirada de pauta e melhoramento na redação dele, determinando uma localização mais exata para a construção do complexo esportivo do bairro, já que este bairro abrange diversos conjuntos e assim podendo entrar com dois requerimentos na próxima sessão, o qual foi acatado pelo vereador propositor Edson Valban. Moção de congratulação de número 764, 765, 768 e 769, 770 de Aninha Siqueira, 766, 767, 771, 772, 773 de Getúlio Maciel, 774 de Tarcísio Fernandes, 775, 776 e 780 de Valda Siqueira, 777 de Nazareno Tavares, 778 de Edson Valban, 779 de Geraldo Veríssimo, 781 de Maria Erivalda. O primeiro secretário fez a leitura dos seguintes documentos em plenário para dar conhecimento, ficando assim todos cientes. Iniciando o pequeno expediente, a vereadora Valesca Raiuri, a posse facultada ao vereador Clóvis Júnior. Depois, facultada a palavra à vereadora Márcia Soares. Dando continuidade, foi facultada a palavra ao vereador Raimundo Mendes. Finalizando o pequeno expediente, Elaine Dantas. Não houve inscrições de oradores para o grande expediente. Não havendo mais nenhum orador inscrito, o presidente deu continuidade aos trabalhos, passando para a discussão e aprovação do material do expediente. Colocou em discussão e votação os pareceres da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, a subemenda 01, a emenda substitutiva 10 e a subemenda 02, a emenda aditiva 11, as quais foram aprovadas em única votação por unanimidade de votos. Colocou em discussão e em votação a emenda substitutiva 10 ao projeto de lei 75, emenda aditiva 11 ao projeto de lei 75, subemenda 01, a emenda substitutiva 10 e a subemenda 02, a emenda aditiva 11, as quais foram aprovadas individualmente em única votação por unanimidade de votos. Colocou em discussão e votação o projeto de lei 75, qual foi aprovado em terceira e última votação por unanimidade de votos. Colocou em discussão e votação o projeto de lei 142, o qual foi aprovado em segunda votação por unanimidade de votos. Colocou em discussão e votação o projeto de lei 146, 147, 149, 150, 153, 157, 158, 159, 160 e 162, os quais foram aprovados individualmente em terceira e última votação por unanimidade de votos. Com a defesa de seus autores e apoio que se associaram aos requerimentos acima citados, foram aprovados em única votação por unanimidade de votos. Moção de congratulação foram aprovadas e encaminhadas aos respectivos congratulados. Em assuntos pessoais, o vereador Tarcísio Fernandes, o vereador Raimundo Mendes, a vereadora Elaine Dantas, a vereadora Aninha Siqueira e a vereadora Valda Siqueira. Não havendo mais nada a tratar, a presidenta encerrou a sessão às 11h45, marcando a próxima sessão para quinta-feira, dia 5 de agosto do ano em curso, em horário regimental. Lavrei a presente ata que, após lida aprovada com ou sem emenda, será assinada por todos que compõem a mesa, diretora, sala das sessões, senador Luiz de Barros, 3 de agosto de 2021. Pronto, minha presidente. Obrigada, Márcia. Você veio de vermelho em minha homenagem, eu vim de pink em sua, viu? Coloque em discussão a ata. Em votação. Aprovado por todos.
Passando ao meu primeiro secretário, eu digo primeiro, mas que não é só meu, é de todos nós. Que está aqui elegantíssimo, né, Tinho? Mais do que eu, graças a Deus. Para fazer a leitura do material da ordem do dia. É porque a gente gosta de mexer com ele, viu? Bom dia, senhores vereadores, senhoras vereadoras, minha presidente Valda Siqueira, minha secretária Márcia Soares, nosso amigo e vereador Geraldo Veríssimo, né? Que não falta, né? Que sempre está aqui a postos, presentes, acompanhando. É o guardião do regimento, mesmo eu estando na primeira secretaria, né? Ele está sempre nos orientando com relação ao regimento interno. Bom dia a todos vocês que estão nos acompanhando pela TV Câmara, pelas redes sociais, através do Facebook, né? Em mais um dia de sessão, né? Concluindo aí já bem pertinho as Olimpíadas. O Brasil fez bonito, tem feito bonito, ganhou uma prata ontem no skate, né? E a gente tem acompanhado muito bem. Eu acredito que cada vitória é a vitória do Brasil nessas Olimpíadas, né? Uma Olimpíada dessa após a pandemia é realmente algo a se comemorar todos os dias, né? E Bahia Formosa está fervilhando lá com Ítalo. Projeto de lei, direto para leitura do material do dia, projeto de lei número 142, que dispõe sobre a denominação de ruas projetadas da comunidade de Capinhaçu neste município. São Gonçalo do Amarante, de autoria da vereadora Aninha Siqueira, para a terceira e última votação. Foi isso. Estão vendendo as coisas aqui dentro da Câmara, para ser apresentado no dia de hoje, projeto de lei número 191 dispõe sobre a obrigatoriedade do Sistema Autônomo de Água e Esgoto de São Gonçalo do Amarante, SAAE, oferecer opção de pagamento via Pix e QR Code e dar outras providências de autoria do vereador Getúlio Maciel para a apresentação no dia de hoje. Para ser apresentado. Os requerimentos encaminhados à primeira secretaria, senhora presidente, requerimento 801, solicito estudos para viabilizar a construção de uma praça com um monumento em letreiros, Amo São Gonçalo do Amarante, RN, onde está construído o pórtico na proximidade da Ponte de Igapó, no bairro de Jardim Lola, neste município, do vereador Raimundo Mendes. Requerimento 802, solicita a viabilização da sinalização vertical da Rua São João, bairro Jardim Lola, da vereadora Elaine Dantas. Requerimento número 803, solicita a reforma da UBS 2, localizado na Rua General Adjei Barreto, bairro Golandim, da vereadora Régia. Requerimento 804, solicita ao Poder Executivo a reforma da unidade de saúde, da unidade básica de saúde da comunidade Serrinha de Cima, do vereador Carlinhos de Serrinha. Requerimento 805, solicita estudos que viabilizem a construção de um centro de pediatria na comunidade de Serrinha, do vereador Nonato Queiroz. Requerimento 806, solicita a viabilização da pavimentação da travessa Lagoa da Onça, na comunidade de Poço de Pedra, do vereador Clóvis Júnior. Requerimento 807, solicita estudos para viabilizar a pavimentação da rua Euclides Dantas Ferreira, no loteamento Novo Milênio, do vereador Tarcísio Fernandes. Requerimento 808, solicito mecanismos que viabilizem a construção de um estádio de futebol na comunidade de Massaranduba, do vereador Edson Valban. Requerimento 809, solicito ao Poder Executivo a substituição das lâmpadas amarelas e brancas por lâmpadas de LED na rua Angar, loteamento Santos Dumont,
bairro Santo Antônio, do vereador Getúlio Maciel. Requerimento número 810, solicita uma ambulância exclusiva para a cobertura de eventos esportivos no âmbito do município, da vereadora Márcia Soares. Requerimento número 811, solicita estudos técnicos orçamentários que promovam a realização de parceria com o governo do RN para alocação de recursos públicos junto ao Banco Mundial com o objetivo de realizar a obra de pavimentação asfáltica do trecho que compreende a Estrada da Produção, a comunidade de Capinhaçu, situado na zona rural deste município. O requerimento assinado pela vereadora Rayuri Protásio e a vereadora Valda Siqueira. Requerimento número 812, solicita ao Poder Executivo Municipal a recuperação das valas para escoamento das águas fluviais situados na Humaitá, Jardim Lola. Vereador Flávio Henrique. Requerimento número 813, solicita a reativação do posto policial do Amarante, do vereador Nazareno Tavares. Acho que alguém tinha pedido esse. Requerimento 814, de Nazareno, solicita a reativação do posto policial do Amarante, do vereador Nazareno Tavares. Acho que Getúlio tinha pedido, mas foi do Novo Amarante, não foi, Getúlio? Se você estiver me ouvindo, essa reativação do posto policial, não lembro. Só... Flávio, não tô, acho que não. Foi não, né? O posto policial é aquele de frente à Academia Garra que ele tá falando, né? Exato. Então, tá não, certo. Pedi não. Não, tá bom. Até o prédio tá fechado lá, faz tá muito tempo. Exato. Eu também. Requerimento número 814. Solicito a construção de um ginásio poliesportivo no loteamento Flores do Campo, no bairro Jardins, do vereador Geraldo Veríssimo. Requerimento número 815. Solicito a execução dos serviços da Operação Tapa Buraco, na rua Vicente de Souza Pereira, conjunto Plaza Garden, bairro Jardins, do vereador Edson Valban. Requerimento número 816. Solicitando ao Poder Executivo, providências em regime emergencial na contratação de um profissional médico neuropediatra para atender na rede municipal de saúde, da vereadora Aninha Siqueira. As indicações encaminhadas para a única votação, indicação número 49, cria o programa Horta Escolar com o objetivo de desenvolver ações para institucionalizar a instalação e manutenção de hortas nas dependências das escolas municipais, da vereadora Rayuri Protásio. Indicação número 50, que concede isenção parcial do pagamento de IPTU para imóveis em que são exercidas atividades comerciais, industriais e de serviços que tiverem suas atividades suspensas por força da declaração do estado de calamidade no município de São Gonçalo do Amarante, do vereador Raimundo Mendes. Também para a única votação, indicação 51, que institui o Plano Municipal de Segurança Pública e Defesa Social de São Gonçalo do Amarante, nos termos da Lei Federal número 13.675/2018, da vereadora Rayuri Protásio. Indicação número 52, para a única votação, indicação que institui um banco de ideias legislativas no âmbito do município de São Gonçalo do Amarante, do vereador Raimundo Mendes. Indicação 53, para a única votação, dispõe sobre a implantação da política municipal de prevenção à gravidez na adolescência, nas escolas da rede pública, da vereadora Rayuri Protásio. Indicação número 54, dispõe sobre a criação do serviço de atendimento domiciliar na Secretaria de Saúde, destinado a atender pessoas com deficiência, pessoas deficientes e idosas, do vereador Nonato Queiroz. As moções encaminhadas, moção de congratulação 782, a senhora Claudineide Ferreira da Silva, por seu aniversário no dia 2 de agosto, da vereadora Rayuri Protásio.
Moção de congratulação 783, a senhora Mirtes Lima Siqueira, por seu aniversário no dia 5 de agosto, da vereadora Rayuri Protásio. Mirtes Lima Siqueira é Aninha Siqueira, nossa vereadora que está aniversariando hoje. Moção de congratulação 784, a senhora Zilmara Félix de Souza Amarante, por seu aniversário no dia 5 de agosto, da vereadora Aninha Siqueira. Moção de congratulação número 785, a senhora Micleide Lima Siqueira, por seu aniversário no dia 5 de agosto, da vereadora Aninha Siqueira. Foi? Eu retiro, se tiver. Peraí. Moção de congratulação a 786, ao senhor Gonçalo Galdino, por seu aniversário no dia 3 de agosto, do vereador Geraldo Veríssimo. Moção de congratulação número 787, a senhora Maria da Conceição Cabral, por seu aniversário no dia 4 de agosto, do vereador Geraldo Veríssimo. Moção de congratulação 788, ao senhor Cristiano Soares, por seu aniversário no dia 4 de agosto, do vereador Edson Valbão. Moção de congratulação 789, ao senhor Francisco Ribeiro da Silva, por seu aniversário no dia 1º de agosto, do vereador Nazareno Tavares. Moção de pesar 790, por seu... Moção de pesar 790, ao senhor Francisco Luiz Filho, do vereador Nonato Queiroz. E aí, minha presidente, o meu requerimento, que é pedindo lá a questão das águas pluviais ali da Humaitá, a vereadora Elaine me disse que já tinha colocado um requerimento que tem o mesmo entendimento. Então, nesse caso, eu vou retirar o meu requerimento de hoje e entro com dois requerimentos na próxima sessão, tá certo, minha presidente? Para poder constar em ata, eu retiro meu requerimento e coloco dois na sessão seguinte. E lido o material do dia para dar continuidade à sessão. Muito obrigado, okay, presidente. Ok, Flávio, obrigada. Vamos já à continuidade com as inscrições do pequeno e grande expediente. Estão abertas? Oi, Nonato. Primeiro, no pequeno expediente. Nonato, no pequeno. Paula, minha presidente, bom dia. Oi, Rayuri. Quero também me inscrever no pequeno expediente, por gentileza. Nonato. Presidente. Oi, Régia. Também quero me inscrever no pequeno expediente. Régia. Eita, hoje vai dar só as mulheres. Eita. Não, Régia, Nonato, e Nonato no PROS. Sim. Nonato, ele tinha pedido, Régio, você pode ir para o grande? É rapidinho. Posso, eu falo pouco mesmo, mas eu vou. Eu também é a primeira no grande, viu? Tá bom. Dando continuidade, pequeno expediente. Pequeno expediente, vereador Nonato, vereadora Rayuri. Tem mais algum colega vereador para se inscrever no pequeno expediente? Régia, Valdo, eu gostaria de ver como é que está aí. Primeiro, PROS, PL, PMN, MDB, PT, DEM, PSB e PSC, Mendes. O DEM, né? Bota aí para... Bota o DEM aí também. Bota certo, Mendes. Tem mais algum colega vereador para se inscrever? Eu vou me inscrever no grande expediente, mas também é um assunto rápido. Então, hoje as mulheres estão... Márcia? É prova de você, vamos fazer logo, tirar isso aqui. Pequeno ou grande? Eu tenho que tirar, né? Desse jeito não dá, não. No grande expediente, Régia, Valda e Márcia. No pequeno expediente, Nonato, Rayuri e Mendes. Tem mais algum colega vereador para se inscrever? Então, não tendo mais nenhum vereador para fazer sua inscrição, iniciamos o pequeno expediente com o vereador Nonato. Bom dia, presidente. Bom dia, vereadores, vereadoras.
Com muita tristeza hoje que eu trago notícia do falecimento de Canindé de Olho d'Água do Chapéu, meu amigo, uma amizade de 32 anos, um homem sério, tanto dentro da política, hoje a coisa mais difícil é a gente encontrar gente igual a Canindé, pessoa de palavra, de sim ou não, mas infelizmente Deus tirou para o céu. É com muita tristeza que a gente traz essa notícia hoje, mas Deus sabe o que faz. Queria pedir a parte do vereador Nonato Queiroz, ser bem objetiva. Pois não, Raio. Eu quero fazer de mim as suas palavras, Nonato. Canindé é uma pessoa muito amiga do vereador Nonato Queiroz, uma pessoa honesta na política, uma pessoa de palavra. Falar de Canindé, falar de Nonato era falar de Canindé, né? E como é importante um vereador, uma pessoa que lidera numa comunidade, como é importante para um vereador, um defensor, um amigo e irmão. Isso ele era de Nonato, né? Ele era compadre do meu pai, o ex-vereador Clemente Protásio, e ele, com muita maestria, defendia Nonato aos quatro cantos da zona rural, principalmente aí em Olho d'Água. É uma comunidade que eu tenho um carinho enorme e sabia a tristeza que foi para você, uma grande liderança sua, amiga de Nonato, que Deus acolheu. Mas é desejar que Deus, o Espírito Santo de Deus, conforte você e todos os entes queridos da família de Olho d'Água. Então, obrigado pela parte. E é raro ter pessoas, lideranças como Canindé, realmente, fiel. Obrigado, Raiúris. Mas, meus colegas vereadores, a funerária, que a gente tem que se unir e procurar ver qual é esse esquito que a prefeitura paga essa funerária. Não tem cabimento. A funerária cobrou R$ 250 para limpeza do corpo. Cobrou R$ 150 do aluguel para botar aquele negócio, não sei nem o nome daquilo, para botar o caixão em cima do aquele suporte. R$ 150, R$ 80 de duas velas. Umas flores, tudo bem, as flores foi R$ 350, tudo bem as flores, mas essa, o aluguel desse que bota o caixão, vai botar o caixão aonde? Em cima de quê? Em cima de quê? Isso está existindo agora, porque antes era o formal. Como certos eles não cobram mais o formal, aí estão botando taxa de todo jeito para essas famílias. Aí a gente tem que ficar ao lado dessas famílias, que não é toda família que tem condição de pagar essas taxas. Então, a gente tem que ir à prefeitura para saber essa licitação, o que é o kit, o que é o kit que a prefeitura dá, porque é taxa de todo jeito que essa funerária está cobrando. E eu vou, a partir da amanhã mesmo, eu vou procurar saber essa licitação, viu? Como vereador, vou saber, porque isso aí a gente tá defendendo é o povo, pessoas que não têm condição de pagar, E amanhã eu irei procurar saber dessa licitação o que é o kit que a prefeitura paga. Porque é imoral uma coisa dessa, tanto da taxa que aparece para a pessoa pagar. E a segunda pauta eu queria trazer era agradecer ao Denit pela transferência que fez na Tomás Landim daquelas paradas. Hoje, quem passou ali já viu a diferença. Todo mundo satisfeito, porque não, acabou esse engarrafamento e resolveu a situação dali, daquela do viaduto, quem vem para São Gonçalo.
de todo engarrafamento resolveu. Agradecer diretor do DENIT, todo o pessoal que faz parte do DENIT, por atender meu requerimento e resolver a situação. Eu, na próxima sessão, vou fazer um requerimento também ao diretor, Edmilson Gomes, também, para retirar aquele sinal ali também do Amarante, que não precisa não. Aquilo ali é só botar os três guardas ali, 3 dias, para orientar os motoristas nas faixas de pedestre. Eu andei em cidade que não tem sinal. E eu até perguntei, por que aqui não tem sinal? Eles inventaram de botar sinal aqui, havia batido, então retiraram, não tem um sinal. Então, orientar os motoristas, tirar aquele sinal ali, que ali também já está tendo um engarrafamento naquele sinal, para resolver o problema de nosso povo de São Gonçalo. Era minhas pautas, era essa. Muito obrigado aí a todos. Obrigada, Nonato. Seguimos com o vereador Mendes. Como está sendo rápido? Mendes? Mendes? Oi, Mendes. Mas só ele é o último. O Valda, a senhora pode me passar para mim depois? Ele fala, podem ver. Ah, Raíra, desculpa, foi eu que troquei mesmo, mas é você mesmo a próxima. Ele é depois de você, perdão, viu? Certo. É você mesmo, okay. Perdão. Pronto. Bom dia a todos, vereadores, vereadoras, a todos que estão nos acompanhando nas redes sociais, no Facebook, na TV Câmara. Quero iniciar também o dia de hoje, parabenizando a Aninha Siqueira, né? Não tive como estar presente hoje na Câmara Municipal, pessoalmente, tive que entrar através das redes sociais, da live, mas desejo muita sabedoria, discernimento, que a mão de Deus esteja estendida, minha filha, sobre a sua vida, com muita saúde e paz. Ô, Valda, voltei. É porque deu uma quebra de... Pronto, Mendes, você é depois de Rayuri, viu? Porque eu tinha trocado aqui, mas você é depois de Rayuri. É porque deu uma queda aqui na energia, aí saiu, aí voltou. Pronto, tá certo. Obrigada, Mendes. E muitas bênçãos, Aninha. Desejo de coração também aqui registrar, né, mais uma vez, a perca da irmã do nosso amigo aí de trabalho, Paulo da Câmara, mais conhecido em Santo Antônio dessa forma, Paulo da Câmara, a ex-sogra do vereador Júnior do Peixe, ex-vereador dessa Câmara Municipal. Quero saudar Júnior do Peixe e toda a sua família, a Paulo, desejar meus sentimentos, que Deus possa confortar. Também, mais uma vez, a família de Olho d'Água, que hoje estava na pauta do vereador Nonato Queiroz, que eu tive o prazer de compartilhar. Quero um mais, minha presidenta, parabenizar, né? Mais domingo aí a gente vai ter o Dia dos Pais, domingo a gente não tem sessão, é o último dia, a última sessão da semana, que é quinta-feira. Desejar a todos os pais são gonçalenses, a todos os pais, que é sinônimo de amor, de proteção, de carinho, é aquele que protege, é aquele que guia, é aquele que acolhe. Em nome do meu pai, ex-vereador dessa casa, Clemius Protásio, eu tive o prazer de ter um grande pai e desejo um abraço fraternal a todos os pais são gonçalenses. Que Deus possa abençoar todos os pais de São Gonçalo do Amarante, a todos os pais vereadores, aos funcionários dessa casa, ao nosso prefeito Paulinho, que é um grande pai, um grande avô. É em nome de vocês que eu desejo a todos os pais são gonçalenses um feliz Dia dos Pais no domingo que vem. O mais era para agradecer um requerimento de minha autoria, requerimento esse que eu dei entrada dia 27 de junho deste mês, requerimento 752
2021, onde a gente solicitava aqui na zona rural, aqui na comunidade de Poço de Pedra, a reforma da quadra de esporte, que é vizinho o campo de futebol, que nós necessitamos que dê continuidade, é vizinho a academia do idoso, é vizinho a creche aqui de Poço de Pedra, e a gente teve ontem, na manhã de hoje, finalizando a reforma daquela quadra. E não vai ficar só nisso, porque o nosso requerimento solicitava que fizesse também a cobertura. A cobertura não teve como fazer agora nesse segundo semestre, mas o padrão da quadra, a forma da quadra, está nova para atender os esportistas aqui da zona rural, para atender, com certeza, brevemente, as demandas de festa, de culto. Tanto a Igreja Católica já fez missa lá, como as igrejas evangélicas solicita para fazer curso ou cultos, e também os alunos da creche têm um momento de lazer, têm atividade física. Ali também tem a Secretaria de Idosos, que a gente vai batalhar para voltar as aulas que tinha para os idosos, a aeróbica para os idosos. E o mais, é um momento de lazer, de saúde, de educação para toda a juventude e os amantes do esporte. Então, dizer que brevemente, a partir de segunda-feira, o nosso prefeito fez a reforma, atendeu um requerimento da minha autoria, requerimento esse, aprovado por todos os vereadores. Ontem, a digital da Câmara Municipal, onde a gente fica feliz de estar legislando, está solicitando, e tem um prefeito que vem executando todos os dias obras na nossa cidade. É uma cidade que toda semana a gente tem obra para inaugurar. É uma cidade que vem crescendo. Paulinho está passando por um momento delicado, mas é um povo muito guerreiro, muito sábio, que vem fazendo um grande trabalho na nossa terra e que vem dando continuidade a esse desenvolvimento. O mais é para desejar um bom dia a todos vocês que estão nos acompanhando. E muito obrigada, minha presidente. Bom dia a todos. Oi, Rayuri, concluiu? Paula, deu certo. Então, agora, Mendes, é você, viu? No pequeno expediente. Com a palavra, o vereador Raimundo Mendes. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas vereadores. Uma satisfação mais uma vez estarmos aqui para interagir com vocês e com as pessoas que estão nos assistindo. Senhora presidente, em primeiro lugar, quero dizer aos colegas que ontem nós estávamos com uma reunião da Comissão de Justiça para a situação da continuidade da reforma do regimento interno, mas por problemas com os componentes da comissão, alguns não podiam se fazer presente, como a colega Rayuri, e Geraldo também estava com um problema pessoal. Nós adiamos para a próxima quarta-feira, às 9h30, aí na Câmara, na Casa Legislativa. Então, os colegas que quiserem fazer parte já estão cientes, e o pessoal da comissão também, nós já conversamos ontem, certo? Um outro assunto que eu quero trazer hoje, presidente, é com referência ao nosso esporte amador. Eu sei das dificuldades que o município tem enfrentado, mas por alguns donos, ou seja, presidente de time, não vou dizer dono, mas presidente de times, pessoal da liga, eles estão sempre atrás de daquele apoio que tinha na estrutura de doação de ternos, de meiões, de bola, dessas coisas. E eu gostaria de ver se o prefeito tinha como, dentro da sua estrutura, as suas possibilidades, fazer com que voltasse a essas pessoas este ano receber esse material esportivo. Então, eu faço essa reivindicação aqui, solicito ao secretário Micael para que interaja junto ao gabinete, ao prefeito, para ver se tem como a gente trazer, ainda este ano, essa situação, para que os times voltem, já que a pandemia, vamos dizer, já está em declive, né?
E as pessoas estão... Oi, não, Lúcio. Oi. É, permita aí a palavra aí. Pois não, amigo. É uma satisfação. Sobre esse assunto, a gente falou com o prefeito. O Micael estava na hora lá e o prefeito disse que não interessava fazer esse campeonato esse ano. Devido à pandemia, muita despesa. Mas a gente solicitou esse pedido que você está fazendo aí, a direta ao prefeito, pedindo que pelo menos ele fizesse a doação do externo aos clubes, porque os clubes recebem todo ano esse terno. Então, já que não vai haver o campeonato, mas que fizesse a doação pelo menos dos ternos para os clubes, que era uma grande ajuda para todos os times de São Gonçalo. E ele garantiu que vai fazer isso até o final do ano, né? No final do ano. É porque como nós já estamos no mês de agosto, Leonardo, e os times sempre, às vezes, estão voltando agora ao treinar, mesmo que esses jogos, vamos dizer, de forma amistosa, sem ser participante do torneio que a Liga de São Gonçalves faz, eu acho que é importante a gente... Eu falei com o secretário também, com o prefeito, a respeito disso, e ele disse que ia ver as possibilidades. Nós estamos trazendo aqui para que os proprietários dos times também entendam que os vereadores estão conversando com o prefeito, como você já falou, nós também estamos trazendo de público aqui para ver se essa ação do prefeito vem. Porque se não termina o ano, Nonato, e não tem, já é outro ano, já é outro orçamento, é outra situação. Eu gostaria muito que pudesse este ano ainda atender os times, principalmente aqueles que são mais carentes, que a gente sabe da necessidade de cada um. A outra questão, senhor presidente, Leonardo, é com referência àquela parte lá da entrada de Massaranduba. Continua uma coisa ainda, vamos dizer, muito perigosa. Eu gostaria muito de saber o que tem sido avançado na situação, porque, como foi o Valban me falou da outra vez, falou para a gente, que quem fez aquela situação ali teria sido o município. E nós fizemos aqui uma cobrança de público e estamos hoje, mais uma vez, esperando para saber como vai ser aquela outra parte ali daquela entrada. Ou faz aquilo logo, ou vão esperar que morra alguém para poder fazer isso, Leonardo. E o sofrimento que as pessoas já têm passado ali, então esperamos que a gente possa fazer com que aquela situação ali, as pessoas tenham o conforto de entrar e de sair com segurança. Não é só para Massaranduba, é Massaranduba, é Serrinha, é Olho d'Água do Chapéu, o próprio Marinho, quem vai para Canto de Moço só anda mais por ali. Não, Mendes. Pois não. Sobre esse assunto, eu falei com o Jardim naquele aniversário de Paulinho sobre aquela entrada. Ele não estava nem sabendo que tinha sido resolvida a situação entre DENIT e DR. Então. Aí ele disse, ali está uma briga. Não, doutor Jardim, já foi resolvido. Já tiraram a parte do DR, já resolveram a situação. Já está feita até onde o DENIT está exigindo. Por sinal, botaram até já meu filho lá de hoje. Está faltando só o asfalto e fazer o acostamento, né? Aí ele não estava nem sabendo daquilo ali, sabe? Sim. Mas eu queria ele que intervisse ali para ver se resolve aquela situação, viu? Porque ali está demais, viu? E agora está bom que não está no verão, né? Se chover, piora. Se chover, fica pior. É. Mas para que não chegue ao esquecimento, eu vi uns áudios. Os moradores de lá da comunidade reclamando, porque eles ficam apreensivos, tanto eles quanto quando vão entrar, quanto sair, como os familiares, todo mundo que entra ou sai ali, é um contrato de risco hoje que tem, não é? Para quem vai entrar, para quem vai sair daquela área. Piorou muito ali a situação. Então, eu gostaria de, mais uma vez, reivindicar aí o pessoal das secretarias competentes, para que eles tomem a frente disso e a gente possa concluir essa situação. O mais, senhora presidente, é desejar a todos os pais, agora no próximo domingo, um dia para cada um de vocês, com os familiares de vocês, que as famílias tenham mais
união, sejam mais, vamos dizer, família, e que cada pai tenha o carinho, receba o carinho merecido pela sua função de chefe de família. Que Deus dê paz, ilumine os lares de todos nós. Muito obrigado, senhora presidente. Por hoje é só. Obrigada, Mendes, que encerrou o pequeno expediente. Passamos para o grande expediente com a vereadora Régia. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas vereadores. Minha pauta hoje é breve, mas é de agradecimento à nossa secretária de assistência social, Emília, pela atitude, né, de já estar um projeto social que foi aprovado dia 26/4 e a carteirinha da identidade da criança com transtorno, né? E aí, assim, eu quero agradecer pelo fato de que já está em andamento, vai começar, as mães vão começar a procurar já para fazer, levando a documentação, e o documento facilitará, a carteirinha facilitará a identificação da criança e a prioridade nos atendimentos, em serviços públicos e privados. E isso é muito gratificante. Então, era isso, quero parabenizar ela. É um projeto de lei que foi aprovado pela minha autoria, né? Por eu ter solicitado, estou muito feliz. Então, era isso. Obrigada e um bom dia. Bom dia, Régia. Clóvis Júnior está? Clóvis? Clóvis, eu vou fazer uso da palavra e você assume o comando dos trabalhos no grande expediente, tá certo? Clóvis? Clóvis? Régia, Clóvis não está, você só anuncia, tá certo? A minha palavra no grande expediente? E assuma os trabalhos. Com a palavra, presidente. Agora vai falar. Obrigada, Régia. Também é um assunto rápido, né, o que eu trago aqui para tratar com todos vocês. Primeiro, parabenizar a vereadora Aninha, que Deus lhe abençoe grandemente, que continue cuidando de você. Também falar, né, da satisfação dos funcionários, né, da repercussão, né, do nosso pagamento do 13º, né, agradecer mais uma vez a todos os colegas vereadores, a nossa mesa diretora, que isso só foi possível com a colaboração, né, de todos os vereadores que estão aqui comigo, de mãos dadas, para que a gente possa realizar um melhor trabalho nessa casa. Teve um assunto que realmente me chamou a atenção e me incomodou a semana inteira, essa questão das redes sociais, da violência. O que está levando o seu comentário, né, a sua frieza, quando trata com o ser humano, a sua falta de respeito, né? Suicídio de alguns jovens por uma postagem que não lhe atinge, que não lhe inflama, mas, de uma certa forma, as pessoas se tornam agressivas, se acham donas do mundo, né? Com o direito de agredir as pessoas, até o ponto de um jovem de 16 anos cometer suicídio. Então, como mãe, nós não podemos silenciar, nós não podemos aceitar. Eu sempre tive muito cuidado em relação à minha filha com as redes sociais, mas você que é mãe, você que é pai, também passe a ter esse cuidado, porque não está sendo brincadeira.
O celular, ele não está sendo só uma brincadeira, uma diversão para a juventude. Ele está sendo, acima de tudo, uma arma que mata, que causa suicídio, que causa desrespeito. As pessoas usam as redes sociais por trás de um celular, de um computador, para ofender as pessoas. Isso tem que ter um fim. E esse fim, nós podemos colaborar. Nós podemos ajudar, sim, com os filhos, porque eu digo que tudo inicia na família. É o pai, é a mãe, precisamos ser vigilantes. A cada dia temos mais jovens depressivos, cometendo suicídio, não podemos silenciar, não podemos só ver. Eu sou uma pessoa pública, uso as redes sociais por ser uma pessoa pública, mas, sinceramente, se não fosse, com muito respeito a esse crescimento, esse desenvolvimento, né, que as redes sociais nos levam, eu teria muito cuidado e tenho muito cuidado em usar. É tanto que poucas pessoas me veem em discussão em redes sociais, dando resposta a alguém, porque eu sei que é um mecanismo sem fim, que não tem respeito, que não tem limite. Então, precisamos ter uma grande atenção em relação a tudo isso, né? A classe política, a justiça, precisamos realmente punir quem usa as redes sociais para fazer o mal. Isso tem que ter um fim. Ou a gente vai esperar o fim de muitos jovens, de adultos, de idosos, né? Porque a rede social é uma forma de se comunicar, de se interagir, não de fazer o mal, não de criticar, de usar o racismo, de humilhar as pessoas, né? Eu me coloco muitas vezes, Flávia, a gente também como político. Quanta gente não passa por isso? Às vezes você publica uma coisa e alguém vem para lhe destratar, lhe desrespeitar. E eu quero dizer a você, meu amigo, minha amiga, que aqui é uma mulher, é uma mãe, é uma irmã, é uma filha, é a mãe de Maria Tereza, que quando vocês atingem um filho, nós temos filhos que também passam por problemas psicológicos, né? A minha teve que, no início, muitas conversas para se acostumar que alguém estava xingando sua mãe de palavrões, aquela mãe que lhe ensinou o respeito, que lhe ensinou a amar. E hoje ela via sendo tratada nas ruas, Márcia, como qualquer uma, né? Então, que a política também não nos leve a isso. Essa falta de respeito um com o outro. A política, ela é uma democracia, é uma escolha de voto. Você vota em quem você quiser, mas não precisa você usar palavras de baixos escalões para denegrir uma mulher, uma mãe de família, um pai de família, um homem que também tem seus filhos, que também honra a sua família. Então, você imagine-se por trás dessa pessoa, que também passa por problemas psiquiátricos. A gente está vendo muito no meio político, Márcia, infelizmente, pessoas com problemas, que às vezes é necessário se medicar mesmo para que enfrente essas situações. E eu acho que você é responsável por nós, por cuidar de todos nós. Vocês nos escolheram e a gente precisa desse respeito, desse reconhecimento, desse acolhimento, porque nós estamos aqui para fazer o melhor, né? Nós não estamos aqui para ser desrespeitados. E nós passamos muito por isso, por essa situação que nos constrange. Então, a gente também tem que fazer, muitas vezes, tratamento psiquiátrico, psicológico, para também poder continuar nessa caminhada, nessa luta com vocês. Não estou aqui me tornando vítima. Estou aqui colocando o meu sentimento de mãe, de mulher, que tem cuidado com as pessoas, que tem um olhar especial como mãe para o povo de São Gonçalo. Então, que vocês nos ajudem. Fazer a crítica ao trabalho é uma coisa. Denegrir a imagem, falar mal, xingar com palavrões de baixos escalões, aí você já parte para o desrespeito. E seja político, seja quem for, ninguém tem o direito de fazer isso. Você tem o direito de respeitar e ser respeitado. Então, hoje a minha maior reflexão, que eu vi acentuadamente nas redes sociais, esse suicídio desse rapaz, né, Márcia? Por uma postagem. Então, a gente, como mãe, não tem como não sofrer. Sabe por quê, gente? Porque nós temos filhos.
E a gente sabe, eu tenho uma filha que teve alguns problemas, algumas perdas, e isso desencadeou uma ansiedade, uma depressão. Então, eu sei o que é isso. Então, tenham cuidado com seus filhos, né? Cuidem melhor essa questão das redes sociais. Sejam vigilantes. Uma criança não pode pegar um celular de manhã ou à noite, passar a noite, virar a noite, porque você não sabe quem está por trás falando com ela, quem está por trás induzindo a ela. Então, vamos ser vigilantes, mais cuidadosos e, acima de tudo, amar o próximo e aquele que você não conseguir amar, respeitar. Porque eu sempre fui, eu sempre tive esse lema de vida. Aquele que eu não consigo amar, eu preciso respeitar. Porque além do meu sentimento em relação a ele, ele é um cidadão, ele é um pai de família, ele tem seus filhos e eu preciso manter o respeito. Então, nesse dia de hoje, eu não podia deixar de falar de um assunto que tanto nos atinge e a gente muitas vezes só vai lá na rede social, faz um comentário, mas é importante que você diga, eu sou responsável também por isso, eu preciso tentar evitar. Você não vai mudar o mundo, mas você vai transformar aquele que está mais próximo de você, que é o seu filho, que é o seu sobrinho. Então, vamos dar as mãos para que a gente faça uma nova linha de vida desses jovens. Né? Envolver os jovens mais no esporte, né? Nos movimentos da igreja. Eu sempre fui dessa linha. Eu trazia minha filha para a igreja. Muitas vezes ela não queria vir, mas eu trazia. E eu vinha para a igreja também, porque eu não posso querer que a minha filha seja um exemplo se ela não me vê no espelho. E eu precisava ser esse espelho. Então, que você, pai, não estou dizendo que os pais são culpados, estou dizendo que nós precisamos ter mais união, né? Combater mais isso nas redes sociais e não permitir que as redes sociais se virem um monstro, um criminoso, né? Que a gente está vendo todos os dias acontecer. Então, era mais isso que eu queria... Senhora presidente, só se eu poderia uma parte, me permitir. Pois não, Flávio. Porque a senhora foi falando e eu fui atentamente ouvindo, já que foi uma pauta minha, sempre assim, discussão dessa questão da frente de saúde mental pós-pandemia, né? A gente vem falando muito, eu venho falando muito sobre esse assunto, porque o índice de depressão, de crise de ansiedade, né, que tem ocorrido, tem aumentado muito, inclusive neste momento que a gente viveu dessa pandemia, onde a gente teve que estar em casa, com muitas vezes com a família, ou só, vivendo momentos, vivendo os nossos medos, né? Eu digo muito isso. A gente foi enfrentar os nossos medos, os nossos problemas dentro de casa. Muitas vezes o casal passava o dia trabalhando, acabou tendo que ficar em casa esse tempo todo. Então ele acabou vendo os defeitos, as dificuldades, os problemas dentro de casa. Isso tudo ocasionou grandes problemas. Tanto que eu estava olhando aqui uma matéria que, segundo, né, a Organização Mundial de Saúde, o Brasil é líder em número de pessoas ansiosas no mundo. Cerca de 9,3% da população sofre desse transtorno. Para vocês terem essa ideia, serem ansiosos nesse sentido. E essa população sofre desse transtorno. Esse número é 3 vezes maior do que a média global. Diga aí, aqui no Brasil, 3 vezes maior. Já a depressão atinge cerca de 5,8% da população. Então, são números alarmantes, que a gente tem percebido. O que aconteceu agora com o filho de Valquíria Santos, da cantora? Eu vi logo em seguida, quando ela fez o vídeo falando do assunto, que o jovem fez um vídeo no TikTok achando que ia ser engraçado ou que ia agradar de repente. E foi o contrário, as pessoas começaram a xingar, a dizer muita coisa com ele, com a família, deve ter sido. E aí acabou levando. A gente, às vezes, está muito próximo da gente, a gente não observa dentro de casa, né? Os filhos, as crianças, e a gente não observa essa questão do celular, de estar presa a esse mundo do celular. Eu digo muito que eu fui a alguns aniversários, ultimamente, quando eu vou, eu percebo que as pessoas deixaram de ter mais amigos. Né? O celular, as pessoas têm amigos virtuais, aí quando você faz um aniversário,
tem poucas pessoas, porque realmente as pessoas têm poucos amigos. Os amigos deles estão no celular, são virtuais, né? São Paulo, de Minas Gerais, de outros países, menos o vizinho. As pessoas deixaram de ter este contato e o celular, ele fez esse caminho que os pais, se não tiverem o celular, o eletrônico, né, redes sociais e tudo isso, se não tiver cuidado, a gente mesmo acaba muitas vezes sendo surpreendido pela perca de tempo que nós passamos, muitas vezes, fazendo nada. Então, isso é muito preocupante. E eu tenho dito isso porque eu estive numa visita em Jardim Lola também, viu, vereadora Márcia, vereadora Elaine, vereadora Balda, estive lá fazendo algumas visitas no projeto Nosso Mandato no Seu Bairro, e eu percebi, por exemplo, que para a pessoa conseguir uma vaga para o psicólogo, só tem um psicólogo na unidade de saúde do centro, eu não sabia disso, inclusive, quando a gente visita é importante, só tem vaga para novembro. E tem lá uma lista de espera de pessoas com problemas e transtornos precisando de um psicólogo. Então, essa questão da saúde precisa ser discutida urgentemente. Não dá para a gente poder estar aqui passando panos quentes nessa questão. Porque nossa sociedade, nosso povo está adoecendo e adoeceu também nessa pandemia. Né? Adoeceu nessa pandemia muito. Então, quando eu vi lá a enfermeira, tem lá uma lista, ela foi mostrando. Ó, esse pessoal aqui está tudo aguardando, esperando, porque quando você faz um tratamento com psicólogo, com psiquiatra, você não vai um dia, né? Ele passa um medicamento e você está resolvido. É um tratamento lento. O trabalho com a mente é um trabalho lento, não... Porque muitas vezes também o problema é ocasionado de forma dura, de muito tempo que você não cuidou e você vai achando que é normal. Então, esse tempo. Só para poder dizer, até tomei seu tempo demais, senhora presidente, mas é para poder corroborar com a senhora nesse sentido dessa pauta, porque eu acho que é uma pauta importante que nós aqui da casa precisamos discutir, precisamos sentar com a Secretaria de Saúde para poder falar como é que está 2022. Como é que está a questão dessa frente de saúde mental? Onde estão os nossos psicólogos, os psiquiatras? Como é que está o atendimento? A gente precisa discutir isso de forma muito urgente. Nós não podemos chegar a... Isso é para agora, né? E principalmente chegar a 2022, se Deus quiser, saindo de uma pandemia dessa, com esses problemas, sem ter esse enfrentamento, sem ter essa base lá na frente. Então, muitas crianças estão, muitos jovens, muitas crianças e muitas pessoas adultos, idosos, estão morrendo por causa desse transtorno de depressão, crise de ansiedade. É muito complicado. E aí eu queria pedir até licença à vereadora Elaine para poder dizer que eu assumi aqui 7 meses o espaço de um vereador, por quê? Pelo síndrome do pânico. O INSS afastou, ele afastou 3 meses, depois o INSS deu mais 4 meses a ele com a pilha de medicamento por síndrome do pânico. Aqui nesta casa, eu assumi, no caso do vereador Xanche Dantas. Então, é algo muito próximo, né? Algo muito próximo. A esposa de Wendel, né? Muito. Então, são pessoas muito próximas que a gente vê isso. Então, muito obrigado, minha presidente, por me conceder essa parte, foi longa um pouco. Obrigada, Flávio. Com certeza só enriquece essa discussão e dizer realmente que a depressão e a ansiedade, ela é uma doença perigosa, porque quando você sente uma dor de cabeça, você toma remédio e ela alivia. A depressão você toma 1, 2, 3, 4, 5 e não alivia, é um processo lento. Então é importante que os pais observem isso e também aceitem. Não é fácil você aceitar, mas eu tive que aceitar que a minha filha tinha esse problema. E se eu não tivesse enfrentado, hoje talvez a situação dela estivesse bem pior. E hoje eu vejo minha filha linda, trabalhando, graças a Deus, passou por todo um processo de depressão, ainda tem depressão. E eu estou falando aqui para as pessoas entenderem que não precisa esconder que é depressivo, que tem esse problema, porque muitos brasileiros já têm. Então, a gente precisa se cuidar. É como o Flávio diz, eu me coloco à disposição, Flávio, para a gente ir até a secretaria. Eu recebo todos os dias mães com os filhos que estão se mutilando, que eu presencio, que eu vejo, e não é fácil. E a gente realmente busca uma solução
tem uma dificuldade, porque o médico realmente só pode atender daqui a tantos dias. Aquela mãe que também não conhece a situação entra em desespero, porque vê sua filha se mutilando, se cortando, com vários fatores que acontecem com o depressivo, pensando em suicídio, né, Márcia? E isso é desesperador. Então, eu quero também abraçar essa causa junto com os vereadores, para que a gente melhore, que a gente aumente esse número de profissionais nessa área, porque é uma doença que realmente está crescendo a cada dia. Não é fácil você compreender, não, meu filho é esquizofrênico, ele é. Você precisa entender e tratar, porque ele vai ter uma vida normal se for tratado. Agora, se você tiver vergonha, se você não for à luta, aí você vai terminar com seu filho sendo internado como louco, realmente. Então, nós precisamos cuidar desses transtornos e entender que eles existem. Então, eu me coloco aqui à disposição e também não poderia deixar, Flávia, de diante de toda essa situação, de ser uma mãe que vivencia todos esses problemas, essa problemática, e me colocar à disposição das que também enfrentam esse mesmo problema. Então, era mais esse assunto no dia de hoje. Né? Também parabenizar todos os aniversariantes do dia. Já parabenizei a vereadora Aninha, que Deus continue lhe abençoando grandemente. E a todos que também estão fazendo aniversário nesse dia, né? Eu quero encerrar o meu grande expediente, né? Passar para a vereadora Régia, para que ela retorne os trabalhos para nossa mesa, para que a gente possa continuar. Passando a palavra para a nossa presidente, Paula. Obrigada, Régia. Dando continuidade, seguimos com o grande expediente, com a vereadora Márcia. O que você já vai? Bom dia. Bom dia, minha presidente. O tema que eu escolhi para trazer hoje, minha presidente, desde ontem eu realmente ando muito abalada. Desde ontem que eu acompanho os episódios na televisão e eu, como mãe de uma criança de 11 anos, diagnosticada com depressão, com ansiedade, e eu me vi naquela mãe Valquíria Santos. Quando Patrícia Bravanel, apresentando o programa Vem Pra Cá, chorou. Quando o Papinha, apresentando Patrulha da Cidade, chorou. Quando Emily Vigília, apresentando o RN, chorou. Eu me vi da mesma forma chorando. E quando a minha mãe de tarde ligou, chorando, aí caiu uma ficha, né? Ontem eu conversei muito, muito mesmo com a minha mãe, conversando aqui com a psicóloga da minha filha, conversando aqui com a pastora da igreja, porque às vezes a gente acha que isso está tão longe da gente e está tão perto. Eu, desde que entrei nessa casa, eu acompanho a luta de Valda com Tereza. E hoje eu vejo Tereza curada não, porque infelizmente essa doença ela não tem cura, ela tem tratamento. Mas eu vejo Tereza hoje altamente evoluída, trabalhando, buscando a cada dia estar melhor. Mas quantas vezes no meu mandato passado eu vi Valda sair daqui correndo as carreiras para casa e no dia seguinte ela vinha explicar o que foi que aconteceu. Né? E não está nada longe. A gente acompanhou a quantidade de suicídio naquela ponte Nilton Navarro até colocarem uma tela. E a gente fala o tempo todo que depressão não é frescura, não é brincadeira. Só que, infelizmente, o que as pessoas esquecem é porque me vê sorrindo, brincando. Ah, esse lá tem depressão. Vê dançando forró. Ah, lá tem depressão. Vê conversando com alguém no telefone. Vê estudando. Só que, infelizmente, o depressivo ele não é simplesmente só aquele que se tranca no quarto, para de comer, para de tomar banho e se isola do mundo, não. Tem tanta gente depressiva do lado da gente, com sorrisos falsos, com fotos falsas, mas com a dor tão grande dentro do coração, com angústia tão grande dentro do coração, que poucas pessoas conseguem perceber que aquele indivíduo está depressivo.
E o que me traz hoje aqui, minha presidente, para conversar com você que está em casa, que vai assistir esse depoimento, essa sessão da gente mais tarde, é o quanto o ser humano é podre, o quanto o ser humano é maldoso. O que matou aquela criança nem foi o celular e nem foi a internet. O que matou aquela criança foi o ser humano maldoso. Você sabe por quê? Porque, Flávio Henrique, o ser humano é preconceituoso. Eu não tenho coragem de assumir que sou homossexual, porque eu tenho medo do pré-julgamento das pessoas. É assim que as pessoas vivem hoje no mundo. Aí tem que ter um dia para a homofobia, um dia em combate ao preconceito, um dia em combate... Porque simplesmente o cidadão não pode se assumir como ele é. Aí a mulher que tem o cabelo crespo, ela tem que esticar, porque a sociedade não aceita cabelo crespo, cabelo de bucha, cabelo enrolado, cabelo de negro. Aí tem que esticar para tentar se adaptar dentro da sociedade. Quem tem o peitão tem que tirar, porque mulher bonita tem que ter o peitinho. Quem tem o bucho grande tem que tirar, porque a sociedade não aceita quem é gordo. Vocês estão entendendo, gente, como é que é realmente? Quem tem um nariz largo tem que afinar, porque a sociedade não aceita. Porque, infelizmente, a sociedade é quem domina a cabeça de muita gente. E eu, e eu conversando em casa ontem, eu disse... Talvez se essa mãe tivesse conversado mais com seu filho, tivesse dito que o mundo lá fora é podre, que as pessoas são preconceituosas, tivesse dito a ele que se preparasse para a enxurrada de maldade, talvez ele não tivesse se assustado tanto. Talvez ele não tivesse precisado fazer um vídeo para dizer: ei, ei, eu sou hétero, eu sou menino, eu sou hétero, meu coleguinha é hétero. Porque ele não precisava dar essa satisfação à sociedade. Para que ele precisa provar que é hétero? Para que a gente precisa provar alguma coisa? Eu lembro de uma sessão aqui, que eu fiz junto com o pastor Edmilson, e ele fez um evento, a casa estava lotada de evangélicos. E foi no dia que eu estava pedindo aqui um local para receber os homossexuais que eram expulsos de casa, violentados, e foi negado. E eu lembro que eu fui fazer toda uma defesa aos homossexuais. E eu lembro que houve uma preocupação porque a casa estava cheia de evangélicos. E as pessoas podiam me interpretar mal, achar que eu também era homossexual. E eu recebi uma mensagem dizendo assim: mas você tem que dizer que é mãe, que é casada, que é mulher. E eu disse: eu preciso dizer que sou mãe? Eu preciso dizer que não sou homossexual? Eu preciso dizer que sou casada com um homem? Eu não preciso dizer nada a ninguém não, gente. Que história é essa? Eu não preciso provar nada pra ninguém. Porque a minha mãe me ensinou que eu tenho que me amar e me aceitar da forma que eu sou e tenho pura obrigação de respeitar a diversidade. Aceitar, eu não sou obrigada, mas respeitar, sim. Então, eu ensino a Maria Luísa que a opção sexual que ela escolher, tá aqui a mãe dela, ó, que vai amar, respeitar. Minha filha, você quer casar com um menino? Mamãe tá aqui. Você quer casar com a menina? Mamãe tá aqui. Você sabe por quê, minha filha? Porque o que vale é o amor, é o respeito. Você quer ficar gordinha? Fica. Você quer emagrecer? Quer deixar o cabelo enrolado, minha filha, de bucha? Mamãe adora. Quer esticar? Mamãe vai ajeitar pra... Eu ensino isso pra minha filha. Porque na hora que ela tomar qualquer decisão pra vida dela, isso aqui não vai desgraçar a vida dela, como foi feita com aquela criança. Porque a enxurrada de maldades... Vocês sabiam que o que matou aquela criança não foi outra coisa a não ser a maldade chamando ele de homossexual, de viadinho, de boiola, de fresquinho... De bicha. Vocês sabiam que o que matou aquela criança só foi isso? Ele não aguentou ser chamado de viado. De boiola. De bichona. Ele não aguentou quando as pessoas diziam que viado tem que morrer. Ele não aguentou essa pressão. Porque ele não tinha esse preparo em casa. Talvez porque ele tivesse sido só preparado para ser homem, para ser hétero. E ele já vinha passando por depressão. E ela fala isso, que ele já vinha passando. Aquilo ali foi só um estupim para ela sair de casa e trabalhar junto com o marido e achar que o filho estava bem em casa, e o filho se assassinou, suicidou-se, tirou sua vida, porque não aguentou a maldade que veio aqui. Porque, infelizmente, as pessoas estão usando isso aqui, ó. Você acha que é fácil eu dizer na cara de Valda que ela é feia? Eu acho que é fácil eu dizer na cara de Valda que ela tem o cabelo ruim, que ela tá gorda? É, não. Mas por aqui é tão fácil eu usar um fake, eu fingir um nome e começar a dizer que ela é feia, que ela é gorda, que ela é troncha, que ela é manca.
É bucho de lama, é Olívia Palito, a carne tá por dentro do osso. Você sabe por quê? Porque as pessoas que fazem isso são covardes, canalhas. Então a gente tem que preparar os filhos da gente para isso, para esse mundo podre, que é esse aqui, ó. Esse aqui. Eu tenho uma sobrinha de 18 anos, filha do meu irmão Marcelo. E ela, aos 18 anos, decidiu a sua opção sexual e informou a família que é homossexual. E ela teve aniversário agora, no dia 5 de julho, Flávio Henrique. E eu fui dar os parabéns a ela. E pedi o Face dela. Ela disse, tia, eu não tenho Face. Mas você sabe por que a minha sobrinha não tem Face? Porque quando ela cortou o cabelo e assumiu a sexualidade dela, ela foi humilhada, rechaçada pelas redes sociais. E ela simplesmente não tem rede social. Ela só fala pelo Zap. Mas ela tem uma mente muito boa, viu? Ela é estudante de filosofia. Ela faz o UFRN. A mãe dela é nutricionista. E ela tem uma mente muito boa. E a mãe dela preparou ela para isso, para essa maldade. E disse a ela que estudasse, que fosse dona da vida dela, fosse independente. Mas que não esperasse realmente que fosse fácil ser diferente. Porque ser diferente não é fácil. E em todos os sentidos, não é só na sexualidade, não. Porque eu lembro que quando eu levei Mateuzinho pro Serve Clube, ele tem miela meningocele, aquele osso, aquela coluna para fora da carne. E eu levei ele pro Serve Clube, botei ele dentro da água. A quantidade de criança que veio, aquela enxurrada, parecia que eu tava levando um bicho. Parecia que eu tava num zoológico. A quantidade de criança que veio para cima dele olhar aquele osso estranho. Porque simplesmente não é fácil aceitar o diferente. E ele disse que nunca mais queria ir com vergonha daquele osso dele. E eu respeitei porque eram crianças, mas até os adultos olham. Ou você acha que quando passa um cadeirante aqui, alguém diferente, o olhão não puxa? Porque é tão difícil a gente aceitar o diferente, né? Então eu acho que o que a gente tem que trabalhar é isso. Trabalhar nos filhos da gente essa forma. Para que eles se aceitem como são. Até porque a psicóloga até explicou que essa fase, Flávio Henrique, da adolescência é uma fase de aceitação. O jovem, ele necessita ser aceito pela sociedade. E às vezes, Flávio Henrique, para ele ser aceito pela sociedade, ele tem que se igualar. Porque se a moda é usar roupa preta, então para os colegas aceitarem, eu vou estar de preto. Se a moda é cortar o cabelo, eu vou cortar o cabelo. Se a moda é ficar magro, eu tenho que ficar magro. Se a moda é todo mundo agora ser homossexual, eu tenho que seguir o mesmo caminho. É desse jeito, gente. E eu vou trazer um relato aqui que eu contei a Flávio Henrique, não esqueço nunca. Luísa fez 11 anos agora no dia 8 de janeiro e eu fiz um bolo e organizei para fazer um bolo. Quando foi pela tarde, ela disse, mãe, eu não quero bolo. Eu disse, oxe, filha, mas por quê? Ela disse, porque eu não tenho amigos. Então quem é que vai bater os parabéns para mim? Porque meus amigos são todos daqui, ó. Do celular. De São Paulo, de Minas Gerais, do Rio de Janeiro. Nesse dia eu parei para pensar e vi, meu Deus. Eu tinha tantos amigos, de verdade, de pegar, de conversar. Eu acho que quando a mãe fazia um bolo, faltava. Tinha que cortar que nem uma lâmina de gilete, porque ia faltar tanto menino, tanta mundiça. Hoje não. Hoje não. A minha filha não pôde fazer um aniversário, bater os parabéns, porque os amigos eram do celular. E eu tive que pegar ela, vim aqui na casa de Júlia, filha de Deinha, minha comadre, para levar para comer uma pizza. Porque eu não podia permitir que a minha filha não tivesse alguém. Então hoje eu faço de tudo para pegar a Maria Rita, que é filha de Denis. Eu faço de tudo para pegar a Helena, filha de Écia. Faço de tudo para andar com Júlia de Deinha, porque eu quero que a minha filha tenha amigos de verdade, que olhe no olho e que converse. E a gente vem fazendo esse trabalho porque talvez muita coisa de ruim esteja ligada aqui, ó. Nesse mundo que está aqui por trás, Xanxi Dantas está lindo de vermelho, que a gente infelizmente não sabe quem está por trás dessas redes sociais, quem está influenciando. Tinha história de uma moma, depois tinha história de uma baleia azul, mas tudo isso é ser humano mau, de má índole, em todos os sentidos. Então, quando aquela mãe Valquíria Santos chorou, a mãe Márcia Soares, não a vereadora, mas a mãe Márcia Soares chorou também. E eu precisava trazer isso para vocês aqui. Eu vou buscar acompanhamento psiquiátrico, já vem fazendo acompanhamento psicológico, ela já toma medicamento. Eu ontem conversei muito com ela já faz Muay Thai para ocupar a mente. Ela não quer mais fazer aula presencial, só quer online, mas eu acho que ela tem que estar perto das pessoas. E eu venho fazendo a minha parte, né? Mas eu acho que tirar o celular ajuda um pouco para a gente dialogar,
Eu estava estudando e lendo que é importante hoje a gente sentar com os filhos da gente para jogar. Comprar um joguinho de tabuleiro e jogar. Jogar de verdade, porque às vezes a gente quer jogar com o filho e vai aí no teu celular, bora, vamos fazer um jogo online. Que até isso. E vou dizer um detalhe. Eu acompanho isso demais. Nós, pais, somos os primeiros errados. Sabe por quê? Porque quando tem um menino de 3, 2 anos, danado que os meninos de hoje, só Jesus, a raspa do tacho, a primeira coisa que o pai e a mãe faz é dar o celular. Sabe pra quê? Que é pro menino ficar entretido. Ele não sabe nem falar, mas pra ficar entretido naquelas luzinhas ali, que é pra mãe ter paz, porque passa o dia trabalhando, não quer ter trabalho, aí diz que tem paz, aí entrega o celular pro menino, o menino fica ali, sabe nem o que tá fazendo. Que é pra mãe poder lavar uma louça, o negócio é desse jeito. A gente já começa desse jeito. A gente tem crianças que passam o dia todo presos dentro do quarto. Aquele quarto vira uma caverna. Ele não tem nem vontade de interagir com ninguém. Quer comer dentro do quarto, quer... Não caga ali, porque se tiver banheiro, já faz ali. Se não, era ali dentro de um saco, de um pinico, e depois botava fora. Essa é a realidade. Eu tenho um enteado que para tirar ele dentro do quarto é uma luta, viu? Vocês não têm noção. Para conseguir tirar ele agora com 14 anos para levar para tomar um banho de piscina, foi literalmente a força, viu? E ele com a gente era uma depressão fora do normal, uma tristeza, como se ele tivesse deslocado, como se estivesse faltando alguma coisa. E eu até falei, Berg, isso está errado. Você não está vendo que isso está errado? É como se ele estivesse faltando um pedaço dele. E quando ele ia para dentro do quarto e pegava o telefone, ele estava no céu. E eu dizia, toma e bota para tomar banho de piscina. Toma e bota para a gente ir para um cinema. Então não venha me dizer que um adolescente de 14 anos passar um ano sem sair de casa e ele só está feliz dentro de um quarto no celular, isso é normal. É mentira! Eu já tive 14 anos e o que a gente mais quer é bater beira, andar no meio do mundo, jogar futebol. Os meninos de hoje não sabem nem o que é jogar bola. Porque os meninos de hoje tudo é aqui. Não, eu tô conversando, é online. Vai, vai, vai meter o tiro. Agora tu, não sei o quê. Aí você pensa que os meninos falando. Aí eu disse, meu Deus, Luísa tá falando sozinha, não. Tá falando com o filho do meu esposo, tá falando com as coleguinhas ali, tá falando com todo por aqui, ó. Mas falar ao vivo, às vezes, não tem nem assunto. Quando a gente bota dois meninos juntos, é como se eles fossem dois estranhos. Ele não tem nem assunto. Então, eu acho que isso precisa ser corrigido, sim. Isso é muito sério. E agora eu vou fazer uma crítica ao nosso município. Nosso município não tem neuropediatra. Eu continuo ainda nessa minha saga de pagar consulta. Eu tiro do meu salário e pago consultas para as mãezinhas lá na Consumed. Era 130, hoje é 160. É no mínimo 3 consultas para ter um laudo, para poder tomar um remédio controlado. Nosso município é deficiente de psicólogo. Eu vou ser muito honesto. Nosso município não tem psiquiatra infantil. Estou numa luta aqui tentando, nem particular. Então, depois, o Flávio Henrique falou muito, depois dessa pandemia, muita gente ia adoecer, não é só adulto, não. Então, está na hora da gente ter uma atenção especial para esses profissionais, para neuropediatra, para psiquiatra infantil, fazer convênio com o UFRN, com esses estudantes. Eu acho que tudo tem jeito. Antigamente eu dizia que só não tem jeito para a morte, mas Jesus ressuscitou Lázaro depois de 4 dias, rapode. Então até para a morte tem jeito, se Deus quiser agir. Então está na hora da gente ter uma atenção especial, porque muito mais. Vocês viram o filho de Valquíria Santa, uma pessoa famosa, se suicidou. Mas quantos anônimos não já tiraram suas vidas? Quantos? E não chega na mídia, porque não é filho de famoso, não é filho de ninguém conhecido. Mas quantas mãezinhas não estão chorando e se vendo naquela valquíria? Porque seus filhos... E aqueles que não se suicidaram estão depressivos dentro de um quarto. Não querem mais estudar, com a senhora de aula online, não querem mais interagir com ninguém, não querem comer, e estão se acabando, definhando. Porque quando eu encontrei ela com o punho todo cortadinho, eu estranhei. E eu descobri que aquilo estava errado. Mas ela já tinha uma coleguinha que já estava toda cortadinha, do mesmo jeito. E eu fui observando que as coleguinhas fazem isso, e ela fez isso, e muitos outros fazem isso. Então, isso é muito sério, isso é muito grave, eu não quero ser, né, a próxima mãe a estar aqui chorando, e nem quero que nenhuma de vocês que estejam me ouvindo sejam os próximos. Mas eu acho que a gente tem que ter uma atenção, sim, especial para isso. Eu parabenizo aqui a Anjo Azul, que é quem dá essa assistência, e é como Josélia me diz, é tanta mãe aqui, que esses psicólogos não dão conta. E está na hora do nosso município ter uma atenção especial para as nossas crianças. Está na hora de ter, sim, algo voltado para o psicológico das nossas crianças. Já que as escolas não têm, eu me lembro que eu estava na UFRN e tinha psicólogo na escola, quando a gente tinha problema, ia lá. Que era, isso era para ser toda a escola ter um psicólogo para acompanhar essas crianças. Até porque tem crianças que passam em casa sofrendo abusos sexuais, torturas.
Eu vi aquele casal de mães homossexuais que mataram um bichinho, acorrentaram, mataram, esquartejaram, jogaram dentro do rio, dentro de uma mala. A gente vê isso todo dia, gente. Certo? Então, eu acho que algo tem que ser feito. E o que eu puder fazer enquanto política pública, eu vou fazer. Também quero parabenizar a secretária Emília, porque foi um sonho meu e realizado nas mãos de Régia. Mas se foi realizado por Régia, eu me sinto representada. Sempre foi uma luta minha, desde que entrei nessa casa, brigar pelos autistas, o anjo azul. Meus anjos azuis sempre foram uma luta minha. E Régia chegou junto para somar e estou muito feliz. E é um sonho essa carteirinha. Régia, estou muito feliz. Quando eu vi a matéria, eu compartilhei, estou muito feliz. Feliz porque foi você. Você me representa e representa todas essas mãezinhas que vão ter acesso a essa carteirinha para tentar facilitar mais ainda a vida delas, que é tão difícil para ter um diagnóstico. Se a gente não pagar uma consulta, é complicado demais ter um diagnóstico de uma criança autista. Não é fácil isso acontecer. Então, eu quero finalizar, minha presidente, trazendo essa pauta de hoje, trazendo essa nossa preocupação. E pedir também ao meu prefeito Paulo Emílio, que já voltou com gosto de gás, porque o homem não para, para dar continuidade ao nosso complexo esportivo do Parque Amarante, porque o povo me cobra todo dia quando eu chego em casa. Em nome de Jesus, vamos dar continuidade ali, porque eu quero colocar a Maria Luísa, que eu já comprei um skate para ela nem que seja danasse no chão, mas tá lá, trepada naquela pista de skate, e eu comprar uma bicicleta para estar em cima daqueles morros ali com a molestia, andando de bicicleta ou então correndo. Então, meu prefeito, agilize, porque o complexo esportivo, as pessoas estão cobrando, o Parque Amarante precisa, Santo Antônio precisa, e eu conto com o senhor, certo? Então, chegue-se embora para dar continuidade a isso, ok? Obrigado, minha presidente. Obrigada, Márcia. Dando continuidade, passo para o primeiro secretário fazer a leitura do material da ordem do dia para discussão e aprovação. Senhora presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, né, que estão presentes aí na sessão, depois puderem abrir também suas câmeras, agora vai ser a hora da votação. Estamos aqui também acompanhados pela vereadora Elaine Dantas e o vereador Tiago Soares, né, mas eu sei que todos? Quem é esse que não tem nome? Vereador Nazareno, Carlinhos de Serrinha, Getúlio. E o primeiro é quem? Régia, né? É, Régia, inclusive, usou. Ah, Nonato. Ah, tá bom. Então já tá boa a participação aí de todos. Para a terceira e última votação, senhores e senhoras vereadores. Estão todos vereadores. Estão todos vereadores. Eu só pedi para abrir a câmara, mas estão todos os vereadores e estão acompanhando a sessão. Alguns abriram. Para a terceira e última votação, projeto de lei número 142, que dispõe sobre a denominação de ruas projetadas da comunidade de Capinhaçu, neste município de São Gonçalo do Amarante. Rua projetada 1 fica denominada Rua Francisco Cardoso da Silva. Rua projetada 2 fica denominada Rua Manuel Freire de Albuquerque. Projeto de lei da vereadora Aninha Siqueira para a terceira e última votação. Para a única votação, indicação número 49, que cria o programa Horta Escolar, com o objetivo de desenvolver ações para institucionalizar a instalação e manutenção de hortas nas dependências das escolas municipais. Aí, senhora presidente, segue o parecer da Comissão de Legislação, Justiça e redação final, que dá pela continuidade da indicação número 49. Parecer primeiro. É a indicação, é. Tá desligado, viu? Desculpa, estava desligado aqui. Coloca em discussão o parecer. Em votação. Aprovado por todos.
Valda. Oi, Mendes. O projeto também de Aninha, ninguém escutou você falar, não. Ah, foi? Foi. Então, perdão, inclusive, eu quero... Eu quero até pedir a Aninha para escrever o projeto dela. E aproveitar a oportunidade para me desculpar que eu não tive como... Fui convidado, mas não tive como me fazer presente aí hoje. E parabenizar ela, dizer que espero que Deus continue iluminando a vida dela e de todos os seus. Vê, Aninha? Ok, Mendes. Então, eu vou colocar de novo em discussão o projeto da vereadora Aninha. Em discussão. Em votação. Aprovado por todos. É porque às vezes eu esqueço de ligar aqui o microfone, viu? Obrigada, Mendes. Em discussão, a indicação. Indicação 49. Né? De número 49, da vereadora Rayuri. Eu gostaria, senhora presidente, só de dizer que foi um requerimento de minha autoria, solicitando a questão de hortas comunitárias nas escolas. É, e quero já subscrever a indicação da vereadora Rayuri Protásio, inclusive iniciou uma visita já na escola Roberto Freire, pela equipe lá, Moacir e a equipe estiveram lá para iniciar a primeira horta comunitária já naquela escola lá de Santo Antônio do Potengi. Então é só para poder estar junto aí desta indicação, que vai ajudar muito já o nosso requerimento. Continua em discussão. Em votação, aprovado por todos. Também para a única votação, indicação número 50, que concede a isenção parcial do pagamento de IPTU para imóveis em que são exercidas atividades comerciais, industriais e de serviços que tiveram suas atividades suspensas por força da declaração do estado de calamidade no município de São Gonçalo do Amarante. É uma indicação do vereador Raimundo Mendes, e já com o parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, que dá pela continuidade da indicação. Em discussão, o parecer. Em votação, aprovado por todos. Em discussão, a indicação. Em votação, aprovado por todos. Indicação número 51, que institui o Plano Municipal de Segurança Pública e Defesa Social de São Gonçalo do Amarante, nos termos da Lei Federal número 13.675, de 2018. É um projeto de autoria, uma indicação de autoria da vereadora Rayuri Protásio para a única votação, e segue o parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, que dá pela continuidade da indicação número 51. Lembrando que a vereadora Rayuri não participou, né, da elaboração do parecer, porque a mesma é autora da matéria. Em discussão, o parecer. Em votação, aprovado por todos. Em discussão, a indicação. Em votação, aprovado por todos. Para a única votação também, indicação número 52, institui o Banco de Ideias Legislativas no âmbito do município de São Gonçalo do Amarante, de autoria do vereador Raimundo Mendes, para a única votação, com o parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, que dá pela continuidade da indicação. Também lembrando que o vereador Raimundo Mendes não participou da elaboração do parecer, porque ele é autor da matéria. Em discussão, o parecer. Em discussão, o parecer. Em votação, aprovado por todos. Em discussão, a indicação. Em discussão, a indicação. Em votação, aprovado por todos. Muito bem, Carlinhos Serrinha. Tem que se cuidar mesmo, colocar álcool nas mãos, máscara, tá certo. Indicação número 53, para a única votação, dispõe sobre a implantação da Política Municipal de Prevenção à Gravidez na Adolescência nas escolas da rede pública. Projeto de autoria da vereadora Rayuri Protásio,
aliás, indicação da vereadora Rayuri Protásio, um parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, que dá pela continuidade da indicação número 53. Como a vereadora é membro da comissão, ela não participou da elaboração do parecer. Em discussão, o parecer. Em votação, aprovado por todos. Em discussão, a indicação. Em votação, aprovado por todos. Também para a única votação, indicação número 54, que dispõe sobre a criação do serviço de atendimento domiciliar na Secretaria de Saúde, destinado a atender pessoas deficientes e idosas. É um projeto de autoria, é uma indicação do vereador Nonato Queiroz, já com o parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, que dá pela continuidade da indicação. Em discussão, o parecer. Em votação. Aprovado por todos. Em discussão, a indicação. Em votação. Aprovado por todos. Os requerimentos, senhora presidente, lidos no início da sessão, com a retirada do requerimento do vereador Flávio Henrique, esse que vos fala, porque o meu requerimento foi pedindo a questão do problema lá das águas fluviais ali da Baixo Maitá ali. Então, ela ainda já tinha pedido também. É parecido, só mudava as palavras. É por isso que não bateu. Exato. Então, a gente retirou e vai entrar com dois requerimentos na próxima sessão. Ok, Flávio. Em discussão, os requerimentos. Eu gostaria, senhora presidente, já que estou aqui, de subscrever alguns requerimentos. Se os vereadores me permitirem, o 801 do vereador Raimundo Mendes, né? O 802 da vereadora Elaine Dantas, o 809 do vereador Getúlio Maciel, o 810 da vereadora Márcia Soares, e ela não colocou no texto, mas gostaria também que esta ambulância ela se estendesse aos eventos culturais, porque o Quatro Centão, por exemplo, é um evento que precisa muito ter uma ambulância, e eles mandam, inclusive, um carro lá que fica à disposição. Então, eu acho que se o requerimento se puder, eu não sei se pode colocar, e eventos culturais. Então, eu gostaria de subscrever o da vereadora Márcia e o 813 de Nazareno Tavares e da aniversariante do dia, o 816 de Aninha Siqueira. Continua em discussão os requerimentos. Continua em discussão os requerimentos. Acabei de ler aqui. Laura, você está escutando, o Rayuri está falando. Oi, Rayuri. Rayuri, a gente não consegue lhe ouvir aqui. Mas se você mandar no meu zap, eu leio aqui o que você quiser, viu? Sou sua secretária. Enquanto o Rayuri volta... Eu queria pedir autorização para subscrever o requerimento de alguns colegas. Pois não, Getúlio. Quero pedir o 803 de Régia, que é a reforma da UBS lá do Golani 2. Eu tive lá uma visita com a minha amiga Norma, que é a diretora de lá, grande gestora, está precisando mesmo. O de 810 da minha companheira de partido, Márcia. Simbora. Saiu tudo aqui. Esportivo, como o Flávio falou, dos culturais. E falar que, do 813 de Nazareno, que é a revitalização daquele posto policial do Amarã, tem o do novo Amarã também, né? Dizer que eu tive há um tempo atrás com o Coronel Araújo, fui lá com meu pai, que é subtenente da Polícia Militar reformada, muito amigo dele. Ele disse que está bem encaminhada a construção do batalhão aqui da Polícia de São Gonçalo, que vai ser em Reguleiro. E ele disse que vai ser num local central, né? Que abrange o lado Reguleiro, Santo Antônio Centro, e o lado de cá, que é Amarante, Golandinha, Jardim Lola.
também falou da estrada da produção, né, que com a estrada o acesso à zona rural fica melhor, né, e eu até perguntei sobre esse posto policial, Nazareno, e ele disse que, por enquanto, ainda não tinha nenhum projeto para reabertura. O principal era construir esse batalhão, que vai ser do lado da UBS, mas parabenizar o seu requerimento e pedir para subscrever também. Só isso, presidente. Está me ouvindo, presidente, agora? Estou, Raul, pode falar. Oh, coisa boa. Pronto, queria pedir para subscrever de autoria do vereador Mendes, requerimento 801/2021, letreiro. Eu amo São Gonçalo, ontem eu passei ali do lado do Jardim Lola. Que lindo. Deu problema na internet aí, foi, Val? Que lindo tote, né, que tem ali. Eu acho que é importante esse letreiro aqui na nossa cidade, onde a gente vai parar os turistas, as pessoas que amam São Gonçalo, nossos conterrâneos, para tirar foto. Segunda é de Carlinho de Serrinha, 804/2021. O de Edson Valban, 808/2021. E o de Nazareno, 803. Tem um presepado, né? Tu diz logo, né? 2021. E também ia pedir o de Clóvis Júnior, 806/2021. E também da vereadora Márcia Soares. Eu fiz, Márcia, esse requerimento de sua autoria no dia de hoje, na legislatura atual, na legislatura passada, principalmente porque há um decreto de lei que as vaquejadas tinham que ter bolão de vaquejada, eventos culturais de esporte, motocross, ambulância. E muitas vezes quem organizava não tinha condições de alugar uma ambulância 2 dias, 3 dias. Então, acho que é muito importante, além para os eventos municipais, os eventos culturais, parabenizar o seu requerimento e pedir a Vossa Excelência para subscrever. O mais é agradecer e bom dia a todos. Ok, Raíra, você te ouviu, viu, Getúlio? Vamos ver direitinho. Ô, Valda, bom dia, mais uma vez. Oi, Mendes. Eu quero pedir aos colegas a autorização para subscrever os requerimentos, como também as moções. Ok, Mendes. Minha presidente. Pois não, Márcio. Eu quero solicitar desses requerimentos aqui a subscrição do requerimento de Girassol. Ela já sabe. Da reforma da unidade lá do... Acho que ela colocou do Novo Amaranto e o Golandim, de Régia, certo? Quero subscrever, bem como subscrever um requerimento dos meus sonhos, que é a contratação de um neuropediatra para o nosso município. Eu, no dia que isso acontecer, pode ter certeza que eu serei uma das pessoas mais felizes de São Gonçalo do Amarante. Porque, gente, a quantidade de criança com problema neurológico, psiquiátrico, não é brincadeira. Essa ONG aqui, que é colada com a gente, eu convido cada vereador de manhã, dá uma entradinha ali para ver. Atende mais de 160 crianças, e é só chegando mais, porque os meninos de hoje é tudo doente, parece que já nasce tudo doente. Né? Infelizmente, e a doença da mente é pior do que uma pereba na perna. É muito melhor uma cirurgia no braço que você vê o pus indo embora, vê a casca da ferida secando, do que a doença aqui, ó, dentro da mente, que não é fácil de sarar. Então, eu quero subscrever, Aninha, ao seu requerimento. Fico muito feliz de ser de sua autoria. Queria muito que fosse da minha autoria, mas é como eu disse, a Régia, né? Foi da autoria de um vereador, para mim me representa, certo? Então, eu quero estar lá assinando e pedir a Deus que o quanto antes a gente consiga trazer esse profissional para aqui. Obrigado, minha presidente. Continua em discussão os requerimentos. Valda, Carlinhos. Pois não, Carlinhos. Peço permissão para subscrever 801 de Dr. Mendes e o 811 de Raiuri e o seu, Valda. Muito obrigado. Ok, Carlinhos. Continua em discussão os requerimentos. Valda? Valda? Nazareno. Pois não, Nazareno. Continue a subscrever todos os requerimentos e moções. Obrigado. Ok, Nazareno. Aninha, acho que ela tinha ligado também o microfone. Tá bom. Traga ele aqui que nós vamos lá. Aninha? Deixo autorização para todos que quiserem se inscrever. É a TV? É o Donato, seu microfone está ligado, Donato.
Manda que vai ter. Pronto, Aninha, pode falar. Então, assim, deixa autorização para todos que queiram escrever o nosso requerimento, né? De grande importância, nós sabemos disso. E já peço autorização para subscrição a todos os requerimentos desta manhã. Obrigada. Ok, Aninha, continue em discussão os requerimentos. Eu também gostaria de me subscrever ao requerimento da vereadora Aninha, sabendo da necessidade e da dificuldade de um neuropediatra até na rede particular. Então, isso seria um sonho, né, de todos nós, como mãe, que isso acontecesse, que isso aconteça. E vamos continuar sonhando, né? Porque precisamos acreditar e continuar sonhando para que as coisas se tornem realidade. Então, eu gostaria de pedir a subscrição. Continua em discussão os requerimentos. Em votação, aprovado por todos. Está registrado aí que eu pedi a subscrição, né? Está registrado, vereador Mendes. Certo. As moções lidas, encaminhadas e lidas no início da sessão, senhora presidente. Em discussão, as moções. Eu gostaria, senhora presidente, eu gostaria de subscrever, já estou aqui para adiantar, a da vereadora Aninha Siqueira, né? Na data de hoje, parabéns mais uma vez, que Deus lhe abençoe grandemente, né, lhe dê sabedoria. Lá Márcia falou muito bem em nome de todos os vereadores. Eu até fui deselegante, porque era para ter falado, era Elaine Dantas, né, que cedeu a sala, que fez tudo, mas na hora eu acabei, peço perdão a Elaine por ter interrompido e ter feito o mestre de cerimônia naquele momento e fui passando a palavra. Mas ali isso é a fala de todos. Viu, Elaine? Pode ficar certo. Mas ali era a fala de todos os vereadores, viu, Aninha? Nós estamos chegando aqui, né, e já fomos abraçados aqui por quem já estava na casa e nos receberam muito bem. E agora a nossa missão fazer esse trabalho aqui que Deus nos concedeu. E eu digo muito isso. Assim, eu, no começo eu sofri um pouco, mas agora entendi que é uma missão e que a gente tem que estar nessa missão. Então, parabéns, que Deus lhe abençoe a você e a sua irmã, Micleide, que eu também quero subscrever a moção dela aqui, mandar os parabéns, dê um abraço nela lá. Então, são as duas moções que eu gostaria de subscrever no dia de hoje, senhora presidente. Valda, por ordem, quero pedir autorização para subscrever a moção 783 de Rayuri para nossa amiga, colega vereadora Aninha, desejar um aniversário de muita saúde e paz para você, dizer que Ana Lídia, sua funcionária, me fez o convite ontem, eu poderia estar hoje na Câmara, só que hoje não pedi. E também o 785 da sua irmã Micleide, que trabalha com meu primo Alexandre lá no SAI. Parabenizar as duas, desejo muita saúde e paz. Valda? Pois não, não, não. Valda? Pois não, não. Eu queria pedir também para subscrever pelo 783, é de Rayuri, que é a moção de Aninha e da irmã dela. A Dianinha também, pedi a Aninha também no 785, viu? Ok, Nonato. Continue em discussão. Valda, Carlinhos. Pois não, Carlinhos. Quero pedir subscrição de Rayuri, que é Dianinha, e de Micleide, que é Dianinha também, a subscrição, a moção. E também subscrever de Gonçalo Galdino, ex-vereador desta casa, né? E foi do nosso amigo Geraldo Veríssimo. Parabenizar a todos. Muito obrigado. Continua em discussão as moções. Eu já pedi para subscrever Valda. Todas, viu, Valda? Mas eu Valda. Enfatizo ainda mais. E eu acho que a moção de Aninha, a gente deveria ser de todos. Entendeu, presidente? Eu sei que foi da vereadora Rayuri, mas eu acho que todos os colegas gostariam de subscrever. Ok, Mendes. Valda? Valda. Oi, bom dia, presidente, todos os vereadores. Eu também gostaria de subscrever as moções de Aninha, de Irtes,
e de Gonçalo Galdino, por favor. Ok, Valban, continua em discussão as moções. Tarcísio? Oi, Tarcísio. Eu também gostaria de subscrever a moção aí de Geraldo, e a de Raio, que é de Aninha, e da nossa amiga vereadora Aninha, e de Micleite. Ok, Tarcísio, continua em discussão as moções. Em votação, as moções. Aprovado por todos. Assuntos pessoais. Assuntos pessoais. Essa palavra, presidente. Pois não, Tarcísio. Essa palavra. Pois não. Assuntos pessoais, primeiramente para agradecer a Deus, parabenizar a nossa amiga vereadora Aninha, a irmã dela, né, também, Cleide, pessoa que eu também tenho a maior estima, e também poderia deixar de parabenizar também a minha irmã, que também está completando um ano hoje. Professora Tereza está completando hoje, e quero desejar muitas felicidades a todos os aniversariantes. Você não entrou com a moção, Tarcísio? Valdo, eu quero propor a moção, viu? Antes, não, Tarcísio, você está cobrando, mas eu quero voluntariamente propor a moção. Pronto. Eu já faço a proposta verbal. Ele disse que já encaminhou, meu. Porque ele disse que não pode botar no mesmo dia, então eu deixei para botar para terça-feira, mas está tudo bem. Se quiser colocar, certo. É muito melhor. Então já está feita a proposta. E também conjunta, não poderia tá? também deixar você, de. Está feita okay. A proposta conjunta, minha e sua. Eu também não poderia deixar também de fazer uma homenagem ao Dia dos Pais, que vai ser no domingo. A gente, como já foi dito já aqui, essa é uma sessão da semana. E desejar aqui um feliz Dia dos Pais a todos os pais são gonçalenses. E desejar também muita saúde ao prefeito Paulo Emílio, que chegou de. Retornou de viagem, no tratamento de saúde que ele está fazendo. Que Deus conceda muito saúde para que nós possamos continuar nossa caminhada. Então, quero deixar essa mensagem aqui ao Dia dos Pais, que seja com muita saúde, muita paz e harmonia. Mandei para ela todos. Também. Obrigado, mas presidente. Presidente, por ordem, assuntos pessoais, não, quero deixar aqui registrado. Desejar um feliz Dia dos Pais a todos os pais são gonçalenses, em nome do meu pai, o ex-vereador Maciel, que é um grande pai, tanto para a nossa família, mas para grandes amigos nossos. É uma data comemorativa como Dia das Mães, Dia dos Avós, Dia dos Pais. É essa data que é uma vez no ano que possamos tirar esse dia para estar perto de quem nós amamos. Né? E desejar também, o nosso prefeito chegou de viagem, muita saúde para ele, que ele possa continuar trabalhando pelo bem do nosso município. Continuem assuntos pessoais. Pois minha não, presidente, eu sei que agora é dá parabéns antecipado, né? Não é, diz que não é tanta sorte, mas eu vou aqui novamente parabenizar a Aninha, já tive essa oportunidade, certo? Desejar que Deus continue lhe concedendo saúde e discernimento. Volto a dizer que o foco seja sempre esse, nunca deixar o status, o poder subir a cabeça. Eu acho que a coisa mais linda de um ser humano é sua simplicidade. Na hora que a gente deixar de sentir a dor do outro, eu acho que a gente não necessita mais viver aqui na Terra, certo? Então, que a gente sempre repense os nossos atos, que a gente nunca haja por influência, que a gente realmente queira bem o outro. Não adianta a gente dizer que gosta do outro, ou então dizer que a gente é temente a Deus se a gente não gosta do outro. Eu até disse hoje, é tão difícil dizer que a gente ama os nossos inimigos, mas eu acho que verdadeiramente quando a gente acredita e aceita Jesus, a gente tem que começar a fazer este trabalho, né? E às vezes a gente é mal influenciado, às vezes as pessoas maldam a gente sem nem nos dar o direito da gente conhecer ou de nos conhecer, né? Então eu peço sempre que tenha esse discernimento, que sempre tenha Deus em sua direção. E eu acho que o maior presente que a gente pode desejar para alguém é saúde. É, a gente está aí tendo muito que louvar a Deus, você fazer aniversário no meio de uma pandemia dessa e a gente está aqui na Terra, ó, vivo, né, ter escapado, pode ter certeza que já somos vitoriosos. Parabenizar a Tereza, irmã Tarcísio Fernandes,
realmente uma grande mulher, uma mulher que me representa, uma professora, uma pessoa inteligentíssima. Eu a admiro muito, faz muito tempo que não a vejo, mas sempre deixei isso muito claro. Ela, para mim, representa a educação, ela representa a saúde, ela, para mim, cultura, sempre foi, sempre será, né? A saúde, não, perdão, a cultura. Tereza realmente respira cultura, é uma das mulheres mais inteligentes que eu já vi. Eu sempre falo dela, de Marluce, né? Porque são pessoas que, para mim, são exemplos. Aproveitar antecipadamente, domingo é Dia dos Pais, né? Então, vamos aproveitar aqui e desejar um feliz Dia dos Pais a todos os pais são gonçalenses, certo? Desejar aí que as suas famílias tenham um dia de paz, um dia de alegria. Desejar um feliz Dia dos Pais para o meu pai, o seu Severino Fernandes. Desejar um Dia dos Pais para o meu esposo Berg. Desejar um Dia dos Pais para todos os pais são gonçalenses, né? E hoje o meu pai, ele não fala comigo, mas eu tenho que ser muito honesto e dizer que, graças a Deus, né, eu não tenho rancor e nem tenho mágoa dentro do meu coração, certo? Eu sempre espero em Deus. Eu amo muito meu pai, ele sabe disso, e o que eu puder fazer por ele, nem que seja, como diz minha mãe, escondido sem ele saber, eu farei, porque cada um dá o que tem. E dentro do meu coração tem amor e tem respeito, né? Então é isso que eu vou fazer sempre. Eu sempre me sinto muito triste agora, no Dia dos Pais, é uma data que para mim é muito triste, porque eu sempre tive com meu pai, sempre beijei a careca dele, sempre abracei, e hoje eu não tenho mais essa oportunidade, né? Mas, quando a gente entrega tudo nas mãos de Deus, ele sempre trabalha. Então, o que ele recebe de mim, sempre vai ser isso. Gratidão, amor, eu devo muito ao meu pai. Se eu estou hoje aqui, foi o meu pai quem me criou, quem me alimentou, quem me educou, e ele sempre foi um grande pai. E, infelizmente, a política transformou esta situação, criou esse ódio dentro do coração dele, mas a gente entrega nas mãos de Deus e Deus trabalha, né? Hoje ele pode não me amar, não me respeitar, mas eu continuo amando, eu continuo respeitando, né? Porque eu sou muito grata a Deus pelo ser humano que sou. Meu pai hoje tem esses defeitos terríveis, eu sofri muito na campanha, mas vocês não têm noção do quanto meu pai me ensinou a amar o outro, do quanto meu pai me ensinou a ser humilde, do quanto meu pai me ensinou a ter caráter, do quanto meu pai me ensinou a dividir o que eu tenho, do quanto meu pai tem um coração, sempre teve um coração grande. Então eu tenho muito dele, tenho muito da minha mãe, e se hoje eu sou uma pessoa do coração bom, se eu sou uma pessoa humilde, se eu sou uma pessoa que não vislumbro riqueza, que não deixa o poder subir a minha cabeça, eu devo isso ao meu pai também, certo? Às vezes eu fico muito preocupada achando que Deus vai levar ele, e eu vou estar do lado do caixão, e ele foi embora sem falar comigo, ele foi embora brigado comigo. Mas eu tenho dentro do meu coração a minha consciência de que não faço nenhum mal e nunca fiz. E como a minha mãe diz, um dia Deus toca no coração dele, né? Então, feliz Dia dos Pais. Eu ainda voltarei a ter um Dia dos Pais com a minha família, ainda voltarei a frequentar realmente a casa dele, porque tudo é permissão de Deus, tudo é aprendizado. Mas eu quero desejar em nome dele, em nome do meu esposo Berg, em nome do meu irmão Márcio Soares, né? Todos são pais. Em nome dos vereadores aqui dessa casa, que são pais, em nome dos homens de São Gonçalo do Amarante, que são pais, um feliz Dia dos Pais. Que Deus possa estar presente na vida de cada um de vocês, até porque dificuldade a gente passa, e eu volto a dizer que tudo, tudo é permissão de Deus, e Ele é quem guia a vida da gente. Obrigado, minha presidente. Ok, Márcia, continue em assuntos pessoais. Márcia. Pois não, Aninha. Então, assim, nesse momento, eu só tenho muito o que agradecer. Como sempre eu tenho feito, agradecer a Deus por todas as oportunidades que Ele tem concedido viver. E hoje eu agradeço a Deus pela minha vida, pela vida da minha irmã, Cleide, a qual carinho também me chamo de Cleide. Peço que Jesus nos proteja, nos guie, nos oriente e nos dê sabedoria. E agradeço a Deus pela vida de cada um de vocês, que tiraram um pouquinho do tempo de vocês para me felicitar, para me passar boas vibrações, para me passar palavras de autoestima. Então, só tenho mesmo que agradecer. Obrigada por Deus, obrigada pela minha vida, obrigada pela vida da minha família, pela vida dos meus pais. Obrigada, Deus, pela vida de cada um de vocês, que diariamente estão presentes na minha vida. Meu muito obrigada. E como eu não podia esquecer, né, eu preparei um pequeno texto em homenagem ao Dia dos Pais, Paulo,
fazer a leitura agora. É, nesse mês de agosto, quando comemoramos o Dia dos Pais, no próximo domingo, dia 8, quero prestar minhas sinceras homenagens a todos os pais dessa Casa Legislativa e a todos os nossos cidadãos tão gonçalenses que cuidam, protegem e são presentes na vida dos seus filhos. Em um período de tantas dificuldades, como temos visto nos últimos tempos, ficamos felizes por perceber que ainda existem homens que têm zelado por suas famílias e por seus filhos, como diz um trecho da canção do Padre Zezinho, e que o homem carrega nos ombros a graça de um pai. Que os homens da nossa São Gonçalo do Amarante possam receber do nosso Pai do Céu a graça de continuar a amar, cuidar e de ser exemplo para todos os seus filhos. E falando em exemplo, como não poderia deixar de ser, quero prestar, aliás, minha homenagem ao meu esposo, pai dos meus filhos, ao meu pai, Milton Siqueira, ex-vereador desta casa, que eu considero um grande político, um político de alta dignidade e de grande caráter. Que o Dia dos Pais seja para todos os nossos conterrâneos um dia de muita paz ao lado dos seus filhos e filhas. E que o nosso Deus Pai, que está no céu, continue abençoando a todos. Muito obrigada e gratidão, Deus, por tudo. Obrigada. Continuem assuntos pessoais. Laura, Carlinhos. Pois não, Carlinhos. É, hoje eu quero agradecer a Deus, né, por estar aqui, agradecer ao meu pai, desejar a todos eles, São Gonçalense, um feliz Dia dos Pais, né, ao meu pai, e eu sou pai também, então quero desejar a todos feliz Dia dos Pais, que domingo seja um dia de muita felicidade para todos, e dizer que a satisfação, né, dos pais ter mais entendimento com seus filhos, prestar mais atenção, e a gente, quando é pai, realmente é quando a gente presta atenção neles, tem aquele amor, aquele carinho, e ajuda a criar, né? Quero dizer assim, ser um pai, como a mãe presta atenção, é muito importante para todos nós. Nós que temos os filhos e nesse mundo que é tão difícil, temos que cada dia prestar mais atenção. Então, essas minhas palavras. Muito obrigado. Valda. Continuem assuntos pessoais. Ô, Valda, só para dizer a Carlinhos que eu quero inverter a fala dele, viu, Carlinhos? Não é o pai ter mais compreensão com os filhos, e sim os filhos com os pais. Muito bem, gente. É verdade. Tá certo. Mas você sabe que esse papel da gente ninguém muda, né? É verdade, com certeza. Por isso que eles têm que ter paciência com a gente. Verdade. E atender, porque sabe que o que a gente quer para eles é o melhor. Obrigado, Mendes. Não tendo mais nenhum vereador inscrito em assuntos pessoais, eu vou encerrar o assuntos pessoais, né, agradecendo a todos, parabenizando todos os pais, em especial também ao meu pai Milton Siqueira, né, Márcia? Apesar dos problemas existentes, a política ela nos cria alguns problemas, mas eu vou continuar sendo filha e ele vai continuar sendo pai. Que Deus o abençoe grandemente, ele conceda muito, muitos anos de vida. E também parabenizar um grande pai, que é o pai da minha filha, Júnior. Pode ser grosseiro, pode ser... Não aguenta muita coisa, é uma pessoa explosiva. Mas é um grande pai, para quem eu tiro o chapéu. Para ela, você é o melhor pai do mundo. E isso me deixa, isso me faz a pessoa mais feliz. De saber que você é um grande pai.
Então, parabéns para você nesse dia tão especial que é o Dia dos Pais. E também a todos os pais são gonçalenses, né? Aqueles que amam, que cuidam dos seus filhos, que respeitam. Que Deus continue vos abençoando. Já parabenizei a Aninha, continuar dizendo, eu acho que é uma frase que eu sempre uso com todo mundo. Que Deus te abençoe. Que Deus te abençoe, abençoe todos nós, nos proteja, nos livre de todo mal. E em nome desse grandioso Deus, que mais uma vez encerra a sessão, marcando a próxima para o dia 10, no mesmo horário regimental. Um abraço a todos os pais dessa Câmara, que estão aqui logo na minha frente, três, né, Carlinhos, João Fernando, o Hélito, que eu chamo carinhosamente de Tinho, a todos vocês, o meu forte abraço, que Deus continue nos abençoando.